dinheiro desse não, tá? E aí galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar um jogo chamado Blue, que é um jogo de terror. É a primeira vez que eu tô jogando, pessoal, não faço ideia de como joga isso. Aí, o ruim desse jogo é que ele tem dois analógicos, que eu não gosto muito de jogo com dois analógicos. Se tiver um só e a parte que você só controla a câmera, tá de boa. Esse jogo tá me lembrando meu PT, mas acho que vocês devem conhecer aquele jogo do Silent Hill que ia ser lançado pro Play 4. Foi até cancelado, infelizmente. Mas então, pessoal, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal pra ajudar o canal a crescer, beleza, pessoal? É nóis e bora começar essa bagaça aqui. Ah, vamos, né? Já tô com medo, já me cagando aqui. Medo de tomar um susto. Ai, meu Deus. Cala a boca aí, rádio. Ai, meu Deus. A porta abriu sozinha. Eu sou cagão, não vou lá, não. Volta, irmão. Ai. Falou, vou me mandar aqui. Abre essa porta aí, irmão. Aí pessoal, na moral, o medo de morrer aqui é maior. Eu tô com medo de morrer. Tem uma porta vindo sozinha ali. Ô, desliga esse rádio aí, mano. Cala a boca, rádio. Você tá dando mais susto do que a porta aqui. Pessoal, na moral, esse jogo tá parecendo o Silent Hill. Pera aí, essa porta aqui não tava aberta antes, não. Ai, meu Deus. Olha lá, começou, pessoal. Olha lá, começou. Jogo de terror é assim. Tá tudo tranquilo no começo, depois começa a desgraça. Ai, meu Deus. Mas que agora porra é essa? Eita, ó os demônios aí, ó. Tá, a porta daqui tá fechada.
Não tem mais como entrar. Ah, não, tem como entrar assim. Eu não quero, não. Tá louco, irmão? Quer saber? Aqui tem coragem. Vou entrar. Ai, meu Deus. A coisa só piora. Oh, meu Deus. Eu não quero entrar ali, não. Eu não entendi nada desse jogo até agora, pessoal. Pessoal, vocês escutaram isso? A porta abriu sozinha. Ai, meu Deus. E o rádio ligou sozinho também. O rádio, filha da... Cala a boca aí, o rádio arrombado. Isso aqui tá me lembrando muito PT. Ah, não. Eu não quero entrar no escuro. Não, não, não. Ah, para, mano. Eu não quero entrar no escuro. Eu odeio escuro. Eu tenho medo de escuro. Mano, na moral, o que que tem que fazer nessa bosta aqui? Pessoal, vocês estão ouvindo esse barulho? Barulho de bebê chorando. Isso não é normal, não. Ô, filha da... E ainda jogo de terror, pessoal, não é normal, não. Não é coisa boa. Na moral, pessoal, eu tô com vontade de sair desse jogo agora, mas... Vamos encarar. Vamos ver o que tem atrás dessa porta. Ai, meu Deus! Eu vou morrer! Ai, caramba! Ai, meu Deus! Tem um maluco em pé ali, pessoal. Ah, não, agora eu me caguei todo. Eu tô com medo de ir ali. Eu não vou lá não, hein? Mas nem fudendo, então, eu vou todo lá. Traficante é cagão, sem exceção. Eu não vou lá não, oxi. Eu vou morrer. Tem alguém chorando aí. Para de chorar aí, minha filha. Você tá assustando demais. Isso aqui tá parecendo PT. Só que tá pior do que PT. Eu acho, né? Esse cara é foda.
Aí, pessoal, na moral, esse jogo aqui é bizarrão, hein? É o jogo mais bizarrão de terror que eu joguei na minha vida. E agora ferrou, pessoal. Tá, pessoal, vamos entrar aqui de novo. Vai dar merda aqui, quer ver? Ai, meu Deus. Agora vai dar merda. Nossa, que bosta! Na moral, pessoal, esse jogo é bizarro. Eu não entendi a história do jogo, não entendi nada. Ai, meu Deus, olha o demônio cantando. Ai, caralho. Ih, eu vou morrer. Ai. Ai, meu Deus. Tô muito com menos cura aqui. É, pessoal, essa foi a gameplay de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou encerrar por aqui porque esse jogo tá bizarro demais. Tá tão bizarro que eu tô até com medo de tomar um susto. É, mas o jogo é isso aí, pessoal. Se vocês quiserem baixar, eu vou deixar o link dele na descrição, beleza, pessoal? É, pra mim, esse jogo... eu não gostei muito, foi mais ou menos. Tem uns jogos de terror que até vai, mas esse aqui foi o mais esquisito que eu vi. Mas, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. É nóis e... falou!